Aí, câmera. Aí, câmera. Deixa eu sair, Murilo. Esse daí não sabe acender um fogo. Aí. Toma! Ali! Deixa eu... Não! Deixa eu... O que você fez? Calma aí, palha. Tá pegando. Sai daí, ô mordida. Sai de perto. Vamos assar um coelho. Mas tem que colocar mais fogo lá. Pra Lenha! Tem que jogar lenha. Lenha. Pega um papelzinho. Empresta. Pera, gente, eu vou pegar um negócio. Vamos pegar esse papel aqui, jornal? Aqui, ó. Aí, ó, pessoal. Se vocês, no seu ponto de vista, não tá pegando fogo, mas olha, de perto. Aí a ideia dele enfrentar um sapo. Fogo bom. Quem quiser pode trazer. Ó, quem quiser pode trazer mais papel pra cá. Aí a gente pra gente assar um churrasco. Churrascão de fígado de boi. Olha, esses daqui vão ajudar sempre a fazer vídeo, menos esses daqui porque eles vão demorar a vir pra cá. É que eles são de Peru. Aham. Essa daqui pode fazer. Vai apagar o fogo lá dentro. Todo mundo corre. Aqui, ó. Vamos aumentar a câmera aqui, ó. Estão vendo? A gente saiu de perto porque é meio perigoso. Vem todo mundo! Vai, meu pai amado. Vem todo mundo! Ai! Oh, meu celular! Vem! Chega! Para, vai molhar a câmera. Gente, olha a ideia dele. Olha isso daqui. Ai, irmão. Olha isso daqui. Vamos sair daqui antes que alguém saiba. Vamos sair daqui, Murilo. Sai, Murilo. Vamos sair daqui. Vem pra cá, Murilo. Antes que alguém saiba que foi nós, ô idiota. Essa daqui não é minha casa, é a casa da avó. Ó. A câmera tá muito perto, não é assim? É. Quem quer ser agora? Ó, mas não tem como colocar naquela, porque já tá molhada. Tem sim, pega esse papel que tá seco. Olha ali como ficou maneiro. Gente, olha como tá. Mas não quero na frente do meu quintal, em outro lugar. Nem no meu quintal, mas vai ficar... Então. Não. Nossa, virou totalmente carvão. Vamos fazer aqui no quintal dessa mulher. Não, coitado. Que coitada, o quê? O que tem? Aqui, ó, mais uma. Que a roda anda. Ó. Aqui, coloca tudo aqui. Não, minha avó vai ser pra fora, seu burro. Pega por aqui. Vamos pegar, mas no meu quintal não. Mas nem no meu. Vamos pegar a folha seca e gaveta. Fica quieto, Murilo. Pessoal, peguei bastante. Pouco lugar. De emergência. Ó, que louco lá. Eu vou fazer no quintal de Leandro, né? Já pega e joga água. Vai, Leandro, vamos, é sério? Não quero. Tá bom, então. Gente,
O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham Ah, não, gostado. vai. E valeu! Fui!